Estudo realizado na Esalq analisa a qualidade da alimentação dos estudantes. Escola Politécnica da USP promove mais uma edição da Feira Brasileira de Ciências e Engenharia, a FEBRASCE. E na nossa nova série especial de reportagens, Universo IPEM, conheça o Centro de Biotecnologia e suas atividades de pesquisa de ponta. Tudo isso a partir de agora, na edição de número 43 do seu TV USP Informa. Durante a semana, no almoço, eu como junto com as meninas. Então, carne, arroz e feijão. Durante a semana, eu almoço e janto aqui em casa. Normalmente é arroz, feijão, variedade de carne, peixe, carne suína, bovina. É, sempre tem salada também, que a gente gosta. Aqui na Esalq, geralmente eu trago alguma coisa de casa. Tipo fruta, eu como bastante. Ou bolacha maisena. E aqui, eu gosto muito de doce também. Então, chocolate aqui no Samã, Juju. Sempre... como essas coisas. Eu sou diabética, então minha alimentação é mais restrita, né? Então eu costumo comer muitas coisas que eu compro separado, por exemplo, para os intervalos, para ter uma alimentação mais regrada, de 3 em 3 horas. Então costumo comer bastante iogurte, granola, fruta, enfim, biscoitos mais light e essas coisas. Mas durante as refeições eu consigo acompanhar o ritmo da República também. O início da vida universitária implica em várias mudanças na rotina de um jovem. Uma delas é a menor disponibilidade de tempo, que pode mudar inclusive os hábitos alimentares. Pensando nisso, a nutricionista e mestre em Ciência e Tecnologia de Alimentos pela Esalq, Francine Rossetti, desenvolveu uma pesquisa sobre o estado nutricional dos jovens universitários. Essa pesquisa, ela faz parte de um projeto maior que teve por objetivo avaliar as modificações que ocorrem no estilo de vida e nos hábitos alimentares dos universitários após o ingresso na universidade. A gente sabe que é um período em que ocorrem muitas mudanças na vida desses jovens. Muitos deles saem de casa pela primeira vez, têm responsabilidade do autocuidado, com moradia, finanças, alimentação. Existe uma instabilidade psicossocial nessa fase, devido a novas relações sociais, devido ao estresse ocasionado pela universidade. Então, esse projeto maior tem o objetivo de avaliar essas modificações que ocorrem nesse primeiro ano após o ingresso. O objetivo da minha pesquisa foi realizar uma análise transversal, uma primeira observação desses indivíduos aqui dentro da universidade. Durante a alimentação, a gente sempre tenta manter um padrão. Sempre vai ter o arroz, o feijão, uma mistura que a gente tenta variar, porque comer o mesmo tipo de carne não conta assim pela semana, que a gente gosta de ter uma variedade. E a gente gosta também de ter sempre uma salada acompanhando. A gente vai junto no mercado de domingo para comprar mais fruta, iogurte, essas coisas assim, que são mais coisas pessoais, que não entram na compra semanal. Mas também acaba rolando um salgado no Rucas, né? Na frente ali na lanchonete que tem na frente do Rucas. E aí vai assim. Nós desenvolvemos o projeto em duas etapas. A primeira delas foi quantitativa e a segunda foi qualitativa. Num primeiro momento, nós realizamos medidas de peso e altura dos estudantes para avaliar o índice de massa corporal. Também aplicamos um questionário que foi desenvolvido para a pesquisa, que constava de questões sociodemográficas, por exemplo, renda familiar, escolaridade dos pais ou responsáveis, e também de estilo de vida e hábitos alimentares. O objetivo da etapa qualitativa foi aprofundar o
entendimento sobre as dinâmicas do consumo alimentar. Nós avaliamos a percepção de alimentação saudável e de segurança alimentar e nutricional entre os estudantes através de grupos focais. Então, nós fizemos alguns grupos focais e discutíamos essa dinâmica da alimentação aqui dentro da universidade. Eu não fumo, mas o álcool eu consumo com certa frequência. Eventualmente álcool e eu fumo cigarro todo dia. Com uma certa frequência, umas duas vezes por semana. Nós obtivemos resultados relacionados ao estilo de vida, aos hábitos alimentares e ao consumo alimentar atual dos estudantes. Em relação ao estilo de vida, nós observamos alta prevalência de tabagismo entre os estudantes, aproximadamente 22% da amostra. Esse é um resultado maior do que o encontrado na literatura entre universitários brasileiros e maior até mesmo que entre a população brasileira. Em relação ao consumo alimentar, ao consumo excessivo de bebida alcoólica, aproximadamente 44% referiu o consumo excessivo no último mês. Ele é caracterizado como o consumo de 5 ou mais doses de bebida alcoólica. Na Exalc eu sempre como no Rucas, né? E aí eu sou vegetariano, então eu aproveito bem a diversidade salada que tem. Geralmente eu almoço no Rucas, né? Durante a semana. Eventualmente eu almoço aqui na cantina do campus. E dificilmente trago alguma coisa de casa, mas geralmente eu almoço no restaurante universitário. Em relação aos hábitos alimentares, nós focamos nas dinâmicas sobre o consumo fora do lar. Observamos que aproximadamente 90% dos alunos referiram consumo de pelo menos uma refeição fora do lar no mês anterior. Entre os locais para a realização das refeições, o restaurante universitário foi citado como o local mais frequente para a realização do almoço para mais de 50% dos estudantes e 30% para o jantar. Esses dados apontam a importância do restaurante universitário como um local que assegura uma refeição adequada e segurança alimentar e nutricional para esses estudantes. Nós observamos também que aproximadamente 40% da ingestão, 40% da energia ingerida por esses estudantes foi proveniente de alimentos ultraprocessados. Uma pesquisa anterior realizada aqui na Exalc mostrou que a população brasileira consome em média 15% de energia proveniente de alimentos ultraprocessados. Esse é um resultado bastante preocupante, porque algumas pesquisas indicam o consumo de alimentos ultraprocessados e sua relação com o aumento das doenças crônicas não transmissíveis e da prevalência de sobrepeso e obesidade. E essa pesquisa vai de acordo com as novas orientações do Guia Alimentar para a População Brasileira, no qual se incentiva o consumo de alimentos in natura e minimamente processados, em detrimento dos processados e ultraprocessados. Intervalo de principal entre as refeições é meio difícil, sim, porque a gente tem o período da aula, às vezes está meio correria, a gente não consegue se alimentar, mas geralmente tem a lanchonete da universidade, a gente consegue fazer tipo um salgado, um lanche natural, um suco para acompanhar. Normalmente eu não costumo fazer, mas quando eu faço, eu como na lanchonete da Exalc, um salgado com um suco natural, alguma coisa do tipo, ou no máximo quando eu levo de casa é uma fruta, mas normalmente eu não costumo fazer não. Normalmente eu como um salgado, tomo um suco na hora do lanche da tarde, assim, por volta das 4. Eu vou falar a verdade, eu não costumo fazer essas refeições de intervalo, não, sei lá, não estou acostumado. Nos lanches da tarde eu sempre como um docinho porque eu não resisto. Em relação à etapa qualitativa, nós realizamos grupos focais para analisar a percepção de alimentação saudável e de segurança alimentar e nutricional entre os estudantes. E nós observamos que alguns fatores têm forte influência na percepção e nas atitudes desses estudantes. Os fatores ambientais, os fatores pessoais, os fatores relacionados ao alimento, como sabor,
e a comensalidade também. Por exemplo, no que se refere aos fatores ambientais, o local de moradia tem grande influência na percepção desses estudantes em relação à alimentação saudável. Aos fatores pessoais, a gente observou que a conveniência e a praticidade dos alimentos, ela é fortemente vinculada à rotina desses estudantes. Muitos referem falta de tempo para realizar refeições, então preferem o consumo de alimentos processados e ultraprocessados, apesar de ter o conhecimento de que eles não são legais para a saúde. Os resultados dessa pesquisa apontam alta prevalência de um estilo de vida inadequado entre os estudantes. A universidade deve ter o papel de promover a saúde entre os estudantes. É interessante que essas ações de promoção e proteção à saúde sejam realizadas de maneira articulada. E eu acho que uma questão prioritária é que a universidade discuta com os estudantes quais as ações que devem ser iniciadas para que haja a promoção de um estilo de vida saudável. Fomentar no coração de jovens e adolescentes o interesse pelas ciências, a tecnologia e a área de engenharia. Esse é um dos principais objetivos da FEBRASSE, evento que em 2013 chega à sua 13ª edição como um dos maiores do gênero na América Latina. Concórdia, Santa Catarina. Bom Jesus, Itabapoana, Rio de Janeiro. Imperatriz, Maranhão. Camaragibe, Pernambuco. Boa Vista, Roraima. Salgueiro, Pernambuco. Piracicaba, São Paulo. Esteio, Rio Grande do Sul. Porto Alegre do Norte, Mato Grosso. No Vale do Araguaia. Um espaço onde todos os sotaques brasileiros falam a língua das ciências. É a 13ª edição da FEBRASSE, a Feira Brasileira de Ciências e Engenharia, realizada aqui na PoliUSP, na cidade de São Paulo. Inquietação. A gente já vinha fazendo vários projetos voltados ao uso da tecnologia na educação, porque eu sou da área de sistemas eletrônicos. Então, como usar o computador, como usar esses recursos na escola, e a gente via que, na verdade, o problema da escola não é problema de tecnologias computacionais, etc. O problema é na abordagem pedagógica, como a gente estimular o jovem a ser curioso, a fazer boas perguntas, porque na hora que você coloca recursos tecnológicos, se ele sabe fazer boas perguntas, ele não tem limite. Então a gente decidiu criar uma iniciativa onde a gente pudesse ter alguma coisa que fosse indutora. E aí a gente criou, tem que ser FEBRASSE, de brasileira, a gente quer que seja brasileira, mesmo que a primeira não seja. Então isso foi há 14 anos atrás, né, a concepção. E aí eu me juntei aqui com a nossa equipe e a gente falou assim, não vamos fazer uma coisa focada só em engenharia, porque engenharia não é uma palavra que aparece no repertório da educação básica. Vamos fazer uma coisa mais ampla, né? Porque se o aluno gostar de ciência, certamente vai gostar de engenharia. Então a gente pegou a tabela de áreas do CNPq, falou, vamos fazer uma coisa mais geral. E aí a gente falou assim, vamos fazer uma propaganda na televisão? E aí a gente bolou com a nossa equipe um comercial e a gente foi bater nas emissoras. Ela assim, olha, hoje, né, 14 anos atrás, as crianças ainda assistem muito TV. Então a gente quer jogar uma provocação para que eles possam ir na internet e descobrir o que é o método científico, o que é o método de engenharia, como é que eu começo a fazer um projeto, né? Quantos trabalhos nós temos inscritos nessa edição? Então, das 100 feiras afiliadas, essas feiras envolveram 35 mil alunos como finalistas. E a gente teve mais alguns que foram selecionados por mecanismo direto, mais de 2 mil submissões que a gente avaliou. A gente tem aqui 330 projetos, aproximadamente, que foram selecionados. São em torno de 750 alunos do ensino fundamental 2 e do ensino médio, porque a gente tem alunos a partir do 8º ano aqui, e do ensino técnico também, mas ele não pode ter 21 anos ainda, tem que ser abaixo de 20. E a gente tem 440 professores orientadores e co-orientadores, que são professores das escolas e às vezes são professores também de universidades que são colaboradores, então já tem alguns projetos de pré-IC entrando aqui. E representando 26 unidades da federação nesse ano aqui,
Então, acho que assim, são indicadores bastante importantes, mas o mais importante é vocês visitarem os alunos e os professores para vocês verem a qualidade, né, a profundidade, mesmo alguns jovens, que é a primeira vez que a escola deles está participando, você vê que eles já se apropriaram do método científico, do método de engenharia, da importância do registro. Eles também têm que mandar para a gente um vídeo antes de virem para cá, para a gente poder colocar na Febrace Virtual, para que eles se tornem conhecidos e consigam patrocínio para vir, que eles consigam apoio para os projetos nas escolas. O problema dessa molécula... Exatas e da Terra, sociais aplicadas, da saúde, biológicas, todos os ramos das ciências estão representados na 13ª edição da Febrace. E nós vamos circular pelos corredores da feira para conhecer alguns desses projetos, todos com possibilidades de aplicação prática e de grande utilidade pública. É um refrigerador de Peltier, que utiliza essa placa aqui chamada Peltier, que de um lado ela aquece, do outro lado ela refrigera. Ela é toda revestida com lã de vidro, que é, no caso, isso aqui, né? A lã de vidro. Ela é toda sustentável, vamos dizer, porque nós pegamos tudo no ferro velho. Esses são os robôs espiões, né? Esse é o primeiro protótipo, temos o segundo. São destinados a ações investigativas, auxiliar um militar, um bombeiro em alguma operação tática, seja um risco de desmoronamento, um risco de contaminação ou algum vazamento de gás, onde essa pessoa que estaria entrando nesse local se expõe em alto risco. Então ele coloca o protótipo em funcionamento e ele, de uma distância segura, pode ver tudo em vídeo em tempo real. Nós sabemos que os frutos, eles são altamente perecíveis. Isso limita a sua comercialização. Só que o Brasil, como é um dos maiores produtores e exportadores de fruto do mundo, ele tem grande desperdício por conta dessa característica. Então, 40% dessa produção é desperdiçada. Por isso, a gente pensou numa alternativa natural para tentar conservar o fruto por mais tempo, preservando a saúde de nós, consumidores. A metodologia baseia-se basicamente em retirar o gel da aloe vera, que é a popular babosa, e mergulhar o fruto no becker com o gel. Quanto às análises sensoriais, os frutos obtiveram aceitação igual no início, maior que o controle, nas últimas avaliações. Já em relação ao pH, nós não obtivemos diferenças significativas, o que implica dizer que a babosa ela não afetou o pH do fruto. E já em relação ao aumento, o fruto que obtivemos melhores resultados foi a manga, com 7 dias de aumento em relação ao controle. A moringa, ela é uma planta que é utilizada geralmente para alimentação, só que na semente dela está contidas propriedades específicas que permitem ela substituir o sulfato de alumínio, que é o material que eles utilizam mais recentemente. E ela mostra-se bastante eficaz no tratamento da água, na remoção das impurezas, na clarificação da água. O objetivo geral do nosso projeto é levar um tratamento alternativo para a comunidade do Truaru, que é uma comunidade localizada em Roraima, que é uma comunidade bastante pobre, não tem tratamento de água, eles sofrem muito com diarreia e doenças causadas pela água de má qualidade. Então o nosso projeto é levar essa alternativa, que é barata, eles têm essa planta no local, eles podem produzir isso no local. O projeto consiste em um estudo sobre a interferência do Wi-Fi na germinação do feijão. A gente queria saber qual é a interferência dele nos humanos, só que como os humanos são muito complexos e é por causa de ética e a gente não tinha material para fazer isso, a gente pensou em fazer com o feijão. A gente concluiu que o Wi-Fi ele interfere negativamente na germinação do feijão. A gente realizou o projeto da seguinte maneira. Tinham quatro estações que recebiam a mesma luminosidade, todas as mesmas condições. Depois dos 30 dias observando as germinações, a gente observou que a estação 1, que recebia a interferência, teve apenas 80% da germinação e apresentou uma diferença na pigmentação das folhas, foi um verde mais escuro. E o crescimento delas foi irregular, comparado com a estação controle, que teve 100% de germinação e o crescimento foi uniforme. O nosso pesquisa fala do gelo, e a gente sabe que o gelo é somente água no estado sólido. Então vamos dizer que a gente tem uma água que está contaminada, e é feito um gelo a partir dessa água. O gelo dessa água também vai estar contaminado, porque a baixa temperatura, diferente de que algumas pessoas acham, não mata as bactérias, só inibe a sua reprodução. Então vamos dizer que alguém consome esse gelo. Essa pessoa vai ter as bactérias
reproduzindo no seu organismo e pode pegar alguma doença mais séria. A partir disso e de algumas observações que a gente percebeu nas empresas de gelo da nossa cidade, foi que veio a ideia do projeto. A gente tem a ideia de esclarecer para a população que nem sempre esse método que é feito gelo é de forma higiênica e pode ocasionar alguma doença mais séria que está passando despercebida. Qual a importância desse tipo de evento na formação dos estudantes? Pois é, uma grata surpresa estarmos aqui, né, com os nossos estudantes, uma vez que a gente acredita que a formação dos nossos estudantes depende dessa iniciação científica. Então, essa iniciação científica é fundamental para que os alunos possam perceber os problemas que estão no entorno da vida deles e, a partir daí, buscar soluções. Então, quando a gente busca desenvolver esses potenciais nos nossos alunos, é exatamente para proporcionar esse espírito pesquisador que cada um tem latente dentro dele e possa buscar soluções viáveis, possíveis para a sociedade como um todo. Eu acredito que seja fundamental. Eu acho que essa é uma oportunidade, além das provas, dos vestibulares que os alunos têm, de demonstrar todo o estudo, tudo que é feito no dia a dia na sala de aula. Isso é uma forma prática que eles têm de demonstrar todo o aprendizado que eles têm durante o ano, o conhecimento das diferentes disciplinas. É muito importante para o crescimento do aluno, a gente vem acompanhando o desenvolvimento dele a partir dessas experiências que ele vive, né? Eles saem daqui mais motivados e vão realmente, isso vai influenciar na vida dele, na vida acadêmica num todo. Então, realmente a gente ver que isso é o caminho da educação, é a busca pela pesquisa, né, levantar os problemas em busca dos resultados e melhora toda a vida acadêmica deles. Também o apoio da família é muito importante para viabilizar a participação desses jovens pesquisadores. É o caso do seu William, pai do jovem William que já entrevistamos nessa reportagem. Emocionado, ele fala dos obstáculos vencidos para concretizar a participação do filho no evento. Eu acho que isso aí está sendo uma das maiores alegrias da minha vida, uma pessoa com mais de 50 anos de idade, ter um garoto de 14 anos com a inteligência que esse garoto tem. A gente veio do interior do Mato Grosso, né, com esse projeto. E eu acho que isso aqui é tudo. Está mostrando para ele e para mim. Dá para vocês ver a emoção de um pai estar aqui. Nós andamos 2.000 e poucos quilômetros dentro de um Uno. Deixei o meu trabalho, a mãe deixou o trabalho dela, para a gente estar aqui junto com ele. E a gente espera que, num futuro bem próximo, ele é para estar participando, fazendo avaliações para outros garotos, e que ele pode refletir, lá na cidade onde a gente mora, a importância da ciência, da robótica, que ele vai fazer diferença para o nosso município, para que as autoridades do estado possam se interessar mais pelos jovens do interior também. Tudo que a gente está fazendo ali é de fora, nossa região não existe nada, é só pecuária e agricultura. Então isso aí foi da cabeça dele, a inteligência dele, e a gente tem que primeiramente agradecer a Deus. Porque sem ele a gente não estava aqui. Quando a gente provoca essa garotada desde cedo, eles não só percebem que eles podem gerar conhecimento de produzir tecnologias, invenções, mas eles ficam muito mais qualificados para a escolha, né? Quer dizer, ele vai vir para o ambiente universitário tendo certeza do que ele quer, né? Buscando oportunidades e ingressando na iniciação científica muito mais cedo. A gente teve até vários alunos que vieram aqui que já foram participantes da FEBRASSE e que hoje são alunos da USP e de outras universidades de ponta. E eles estão assim se destacando com carreiras, assim, tinha um menino que falou comigo, já está terminando doutorado em engenharia aeronáutica. Ele participou na primeira FEBRASSE. Então isso, a gente já tem aqui elementos que mostram que isso dá super certo. A gente tem que investir mais. Vamos a um rápido intervalo, mas voltamos em instantes. Não saia daí! Música.
Estado da Arte Biotecnológica. Dentro da série especial Universo IPEN, nossa equipe voltou ao Instituto de Pesquisas Energéticas e Nucleares para conhecer as atividades do Centro de Biotecnologia. Confira! Biotecnologia é uma das palavras da moda. No entanto, muito pouca gente conhece a sua abrangência e as implicações na vida cotidiana. Parte do que comemos e até dos medicamentos que consumimos vem de projetos de biotecnologia. Segundo a Convenção sobre Diversidade Biológica da ONU, biotecnologia significa qualquer aplicação tecnológica que use sistemas biológicos, organismos vivos ou derivados destes para produzir ou modificar produtos ou processos para usos específicos. Utilizada desde a antiguidade para a produção de pães e bebidas fermentadas, foi no decorrer das últimas 5 décadas que a área experimentou uma evolução surpreendente, através do estudo da estrutura do DNA e o seu mapeamento. Interessados em conhecer um pouco mais sobre o tema, visitamos um instituto de excelência que funciona dentro do IPEN e trabalha na pesquisa e desenvolvimento de proteínas para áreas tão distintas como a produção de hormônios de crescimento e de medicamentos de combate ao câncer. Voltamos ao IPEN, no campus da USP em São Paulo, para conhecer o Centro de Biotecnologia. Quem nos recebeu foi o professor Carlos Roberto Jorge Soares, o gerente do centro. Professor Carlos, conta um pouquinho para a gente a história do Centro de Biotecnologia e o que acontece aqui, as pesquisas que são realizadas, as atividades que são desenvolvidas no centro. Ok, Fabiano. O CB, o Centro de Biotecnologia, é um dos institutos aqui do IPEN, dos 11 institutos, 11 centros que tem aqui no IPEN, nosso instituto. E o nosso foco, nossa característica principal é trabalhar com pesquisa e ensino. Esse é o nosso direcionamento, a nossa tradição. Nosso centro começou em 1962, faz bastante tempo. No começo, nossos laboratórios eram no antigo reator. A partir dos anos 70 foi construído esse prédio, que a gente vai ter a oportunidade de visitar e conhecer, e onde foi dado início ao grande desenvolvimento do nosso centro. No começo, como aqui era o Instituto de Energia Atômica, nossos trabalhos eram bem focados na área nuclear. A gente trabalhava com radioensaios, com radiação de proteínas ou de venenos para produzir anticorpos, ou também com dosimetria biológica, os efeitos da radiação nas células, né? E essas linhas ainda existem, mas com o passar dos anos teve muitos desdobramentos, né? E nosso trabalho simplificou bastante. Para você ter uma ideia, uma das razões, um dos mundos que nós tivemos foi em 1970, quando, 77, né, nos anos 70, tivemos a visita de uma prêmio Nobel, a doutora Rosalind, que fez trouxe para nós os princípios do radioensaio, que tava, naquela época era uma tecnologia de ponta, que possibilitava a dosagem de hormônios em quantidades muito pequenas na circulação. Isso aí também deu uma revolução no nosso centro. E com o passar do tempo, a gente passou a desenvolver, por exemplo, esses kits, estudar esses ensaios, esses radioensaios. E o que a gente fazia? As proteínas, os hormônios que a gente usava, padrões ou controles de qualidade, eram extraídos antigamente de hipófises ou de tecidos humanos. E com os problemas éticos e legais, passamos também a buscar outras alternativas. E bem nos anos 80, que estávamos começando a sintetizar as proteínas recombinantes, entre elas o hormônio de crescimento, a insulina, que eram hormônios, a gente começou a entrar nesse campo e aí abriu essa perspectiva nova da biotecnologia no nosso centro. A proteína é o nosso grande foco, né? A gente estuda bastante ela, essas proteínas, tanto a sua caracterização, além da sua síntese, né? Caracterização, purificação e aplicação. E com isso a gente tem nossas pesquisas se desdobraram bastante. E vocês vão ter a oportunidade de ver o que é que a gente faz agora, atualmente, no nosso laboratório. Né? Temos linhas desde, como eu falei, síntese de proteínas recombinantes, que é também bastante interessante, bastante forte. Dentro disso também a gente se aprofundou um pouco mais. Em vez de sintetizar as proteínas, por que não colocar um gene dentro das células e fazer as células produzirem já as proteínas que o organismo ou o tecido necessita? Terapia gênica. É uma cura que
é um outro enfoque, é um outro desdobramento, é uma outra tecnologia de ponta que também nosso centro tá enfrentando e está tendo sucesso. E você vem conosco a partir de agora, então, junto com o Dr. Carlos, conhecer um pouco mais do trabalho do Centro de Biotecnologia. Bom, Fabiano, vamos começar a conhecer um dos laboratórios que é onde começa tudo realmente. Onde a gente começa a sintetizar o nosso plasmídio, trabalhar com o nosso DNA. Vamos lá. Trabalhar com DNA não exige grandes equipamentos, exige apenas cuidados. E você, aqui o que a gente faz? A gente pega um DNA, modifica ele, altera ele, corta pedaços, emenda pedaços e forma um plasmídio. Esse plasmídio a gente coloca dentro de uma bactéria ou dentro de uma célula e a partir daí esse novo hospedeiro vai sintetizar uma proteína que é o que está direcionado para que aquele plasmídio comanda, né? Então esse é o nosso trabalho. E aqui nesse laboratório se faz isso, trabalhar o DNA, preparar o plasmídio para iniciar o processo. É toda a engenharia recombinante. Qual é a próxima etapa que nós vamos conhecer agora, vamos professor? Vamos conhecer a fermentação, que é aquela etapa em que o bichinho, a bactéria no caso, cresce. É como fazer para essa bactéria se multiplicar e produzir aquela proteína que a gente quer em grande quantidade. Então vamos lá. Bom, Fabiano, aqui é uma outra etapa do processo. Vamos falar um pouquinho do meio de cultura. Aqui é onde a bactéria cresce. Cada bactéria tem suas especificações, seu meio apropriado. Aqui é uma escala pequena, você faz o seu microorganismo crescer, aquele que recebeu o DNA, né, recebeu o plasmídio, e aí você, a partir desse material, você pode seguir os seus experimentos, se for uma escala pequena, ou pode usar como inóculo, por exemplo, para um fermentador, onde você consegue obter volumes maiores e você consegue também ter mais controle sobre o crescimento. pH, aeração, oxigenação, rotação, são fatores que ajudam a ter uma performance melhor no crescimento e aumentar o rendimento da expressão da proteína que você quer. Essa é a etapa, seria a etapa da fermentação. Ela dura em média quanto tempo, professor? Varia, depende um pouco da metodologia que você usa. Mas a bactéria é um bichinho que cresce bastante, com bastante velocidade. Um processo de 24 horas é mais do que o suficiente para você fechar todo um estudo aí. Ótimo. E qual é a próxima etapa que nós vamos conhecer agora? A gente falou um pouquinho de bactéria. Vamos mostrar as células, que também são outro hospedeiro. Vamos mostrar onde a gente cultiva esses micro-organismos, essas células humanas ou de camundongos, de outros bichos. Bom, professor, e nesse espaço, o que acontece? Como eu falei, esse aqui é um laboratório basicamente para cultura de células. Pode ser o cultivo de uma célula de mamífero que foi modificada geneticamente, que produz uma proteína de interesse. Pode ser um estudo que você analisa drogas que podem ser tóxicas para as células, então você faz um ensaio de citotoxicidade. Pode ser também um laboratório, aqui é um dos laboratórios de cultura de células que temos no centro, que também pode trabalhar com radiação. Então você pode ver o efeito da radiação sobre as células. Usar esse, criar ou desenvolver ou adaptar um modelo para dosimetria biológica. Analisar o efeito da radiação sobre as células. Então é um laboratório bastante diversificado, tem muitas atividades. E temos uns 3 ou 4 laboratórios como esse no nosso centro. Bom, e daqui nós vamos para onde agora, professor? Bom, seguindo o fluxo normal de um processo de síntese e purificação, vamos agora ver a parte da purificação, um laboratório de purificação, um dos vários que temos aqui no centro. Vamos seguir, dar continuidade nesse processo. Então vamos lá. Vamos lá. Bom, Fabiano,
Aqui está no laboratório de um dos laboratórios de purificação de proteínas. Então aqui a gente pega aquele extrato de bactéria ou aquele meio de cultura daquela célula modificada geneticamente e faz todo o processo de purificação da proteína de interesse. Ou também, como eu falei, tem outras aplicações. Você pode pegar um extrato de veneno, extrair as proteínas, separar, identificar as proteínas, ver se essas proteínas têm princípio ativo, tem um efeito biológico, vamos estudar isso. É interessante? Vale a pena sintetizar? Quer dizer, abre um leque enorme de aplicações. E a purificação é uma dessas etapas importantes. E temos aí vários laboratórios no nosso centro que trabalham com isso. E é basicamente composto por esse sistema, esse equipamento. Você tem que ter um equipamento que analisa e lê as amostras que vão eluindo das colunas. E aí o que você explora? As características da proteína. pH, tamanho, pontos elétricos, né, melhor para fazer a purificação, hidrofobicidade, afinidade pela água. E você com esse conhecimento, sabendo, utilizando essas técnicas de separação, você consegue passo a passo isolar, ou quase isolar, uma proteína que você tem interesse. E esse equipamento ajuda, você vai acompanhando a eluição da proteína, vai acompanhando a pureza da sua proteína, se tem contaminantes, se tem formas alteradas. Enfim, é um outro mundo, é um outro estudo, é uma pesquisa, mas faz parte desse processo todo e a gente faz isso aqui no nosso centro. E aqui, professor, que etapa é realizada desse processo? Bom, aqui é mais uma etapa, mais uma fase daquele passeio pela biotecnologia, pelo passeio do nosso centro. Aqui seria o laboratório de análise da qualidade da proteína da etapa da purificação que a gente está fazendo. Então, a gente usa técnicas físico-químicas, por exemplo, o HPLC, onde a gente observa a pureza da nossa proteína, se ela está correspondendo às características que ela possui, se é aquilo esperado. E, enfim, vai complementando todo um processo. É uma etapa de análise de qualidade também da sua purificação. E pode ser aplicado também para outras proteínas já puras ou para analisar outras drogas que você queira ainda explorar ou entender como ela funciona ou como ela se comporta físico-quimicamente falando. E traduzindo para quem está nos assistindo, liofilizar seria? Liofilizar é uma etapa, é um processo no qual você transforma um líquido em pó. Aquele líquido, ele evapora sem derreter, ele sublima. E para fazer isso tem que ter um equipamento especial, com controle de pressão e controle de temperatura. Isso é importante para quê, professor? Aumenta a vida útil, facilita o manuseio? Por que que o processo... Qual é a importância desse processo para a manutenção desse material? A liofilização pode ser usada para concentrar, para conservar e, na verdade, facilitar o transporte também. Porque a proteína ou a substância liofilizada fica mais resistente. Então, não precisa, por exemplo, ficar conservada em freezers, pode ficar à temperatura ambiente. Então, tem várias vantagens. E você também pode depois controlar o volume final da amostra, que é um pó. Então ele não tem volume, você pode pôr na concentração, suspender na concentração que você quiser. Dos projetos de pesquisa desenvolvidos aqui, nasceu na incubadora de empresas da USP um centro de excelência em boas práticas laboratoriais, a Biosíntesis. Uma parceira entre pesquisadores e alguns dos ex-alunos dos seus programas de pós-graduação que permite atender às demandas do mercado brasileiro na área, transferindo a tecnologia de ponta desenvolvida no centro. Muito bem, professor. É isso? Fizemos um passeio. Claro que tem muito mais coisa para mostrar. Na verdade, a biotecnologia é o mundo. A gente está explorando esse mundo. Mostrei para você um pouquinho do que a gente faz, como pegar uma bactéria e transformar aquilo num produto e depois passar essa ideia. Tem parceiros que vão levar para frente isso e jogar
para o público, para a população brasileira. Acho que essa é a grande meta do pesquisador, desenvolver aplicações do seu experimento que sejam práticas, que sejam aplicadas para a população. Essa é a nossa meta. E mostrei um pouquinho do que a gente faz. Esse é um pouco do caminho com suas áreas de entrada, seus vários abismos e dificuldades, mas também temos bastante sucesso. Acho que deu para mostrar um pouquinho do que a gente faz. E espero que você tenha ficado satisfeito com o que viu. Tá ótimo, professor. Com certeza ficamos muito satisfeitos. Mais uma vez, muito obrigado, em nome de toda a equipe da TV USP e daqueles que nos assistem. Foi um prazer. Um abraço. Apareça mais vezes. Obrigado. Tchau. Bem, chegamos ao final de mais uma edição do TV USP Informa. E em nome de toda a equipe da TV USP de Piracicaba, nós agradecemos a sua audiência e lembramos que você é parceiro desse projeto. Visite nossos perfis nas redes sociais. Envie suas críticas, dúvidas e sugestões. Nós estamos no YouTube, no Twitter e no Facebook. Um grande abraço e até a nossa próxima edição. Tchau! Tchau!